Fala galera, aqui é o Belone, estamos aqui com FIFA 18. Hoje vamos falar um pouquinho de dicas para iniciantes. Você que está começando aí a jogar FIFA 18. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre posse de bola, marcação e finalização. Para você que já joga, já está no nível intermediário, veterano, de boa, esse vídeo aqui não é tão interessante para você, mas para você que está começando a jogar FIFA 17, 16, qualquer FIFA que você for jogar, na verdade, a maioria dos jogos, né, tanto PES quanto FIFA, as dicas que eu vou estar dando aqui, elas servem para os dois jogos, então você pode estar utilizando. Se você tem dificuldade aí de jogar futebol e quer aprender, então esse vídeo aqui eu acho que começa muito bem. Depois no YouTube você vai achar vídeos de uma galera veterana aí que joga muito bem, que vai ter mais dicas. Essas aqui é para iniciante, ok? Eu vou colocar o jogo, vou colocar uma dificuldade mais fácil para que eu possa ter tempo para explicar algumas coisas, ok? Normal eu sempre jogo no lendário, mas vamos colocar aqui, ó, bem simples mesmo para não ter dificuldade iniciante, para que eu possa explicar para vocês direitinho todos os detalhes e vocês possam estar acompanhando. Vamos deixar a partida com 10 minutos. Saiu Então, primeira aplaudido de coisa, pé quando vocês pela forem torcida tocarem a rival bola em e vocês pleno estádio querem um toque Bernabéu. mais E no refinado, um banco do toque Real mais Madrid está quem preciso, era o treinador? não Ele, aperte o botão Luxemburgo. de correr, mas toque sem apertar o Veja aí botão a de correr escalação para que do você possa ter um Barcelona para toque hoje. mais preciso. 4-3-3 Ó, com falso 9, é o esquema vendo? escolhido pelo professor. Caio Ribeiro, Ok, você outra gosta? coisa, quando você Gosto. for tocar, Principalmente quando esse falso FIFA ele não 9 funciona consegue como partir para PES, que cima aonde quando você vai recebe a tocar a bola fora bola, da área. Vamos ver se ou vai ser se assim apenas hoje. toca sem colocar na posição Daí que o time você quer que o galáctico do próximo Real jogador Madrid para recebe. Não hoje. é assim. Você precisa Eles vêm colocar a na campo, direção que você quer tocar 4-3-3, para pontas que a bola abertas. Eu fosse. odeio quando o Que a bola cara pega a chegue bola na até ponta e sai o driblando para jogador dentro que da área, você Caio. quer. Eu Sempre. também prefiro que ele Ok? faça o drible e sirva o companheiro melhor Toque simples posicionado. então, é o A. Você vai Sérgio soltar o de correr Busquets. para que você tenha um toque melhor. Ok. Se você quer um toque mais rápido, um toque mais comprido, né? Com mais força, você vai apertar o RB ou o L1 se você estiver jogando no PlayStation 4. Ó, apertar o R1 ou o RB e vai apertar o de tocar. Ele vai dar um toque mais forte na bola. Um Tite. Ó. Sérgio Busquets. Vendo? Piqué. Bem de boa. Se você quer dar um toque por alto, sem colocar efeito, sem colocar nada, você vai apertar o bolinha, no caso do controle do PlayStation 4, e o B, no caso do Xbox One. São as Jordi viradas de jogo. Alba. Outra coisa, preste muita atenção nesse mapinha aí do jogo. Tá vendo onde tem o mapinha do jogo aí, onde tem os jogadores? Os jogadores em azul são os meus jogadores, os brancos são os jogadores do Real Madrid. Então, olha só, vou virar a bola. Ah, pro Messi, ó. Messi. Caio Ribeiro está aí um dos Virar maiores o jogo de jogadores de novo. todos os Vamos dar uma tempos, mas olhada que no realmente mapa, deslanchou ó. depois de quê? Depois que apareceu do lado da gente na capinha do FIFA 2013. É verdade. Ele agradece muito a gente até hoje por causa disso. Vamos lá de novo. Vamos virar o jogo. Jordi Alba. Ok. Então, esse lançamento que você dá, na verdade, essa virada de jogo, né, é apertando o B Pique. do Xbox ou o bolinha do PlayStation 4. Ok. Agora você quer dar um lançamento mais em profundidade para que seu jogador receba a bola mais na frente. Você vai apertar o. No caso, você vai apertar o L1 do seu PlayStation ou LB, no caso do Xbox One, e vai apertar o B junto. Você vai dar um lançamento com um pouco mais de efeito. Viu? Vou tomar a bola Casemiro, aqui para a gente continuar. Modric, Sérgio Ó. Busquets. E Bola. jogando no seu campo, o Um Barcelona não pouquinho dá mole para mais ninguém. de efeito. Foram Ok? 11 Vou tomar a vitórias em bola aqui 13 para a gente jogos. continuar. Ok, então beleza. A outra dica de toque de bola, né, que você pode utilizar são as enfiadas. Você vai usar o triângulo no PlayStation ou o Y no
no Xbox One. As enfiadas são interessantes, porque você joga a bola na frente pro jogador para ele correr. Ó. Jordi Alba. E lá vem Barcelona. Viu? Ó. Não dá para perder Iniesta. Enfiada, ela serve para isso. Sérgio, você percebe Busquets. Que o jogador tá passando, você dá o toque para ele. Ó. Ó. Domina Rakitic. Ó. Luis Suárez. Entendeu? Busquets. Isso é bom para quando você der um contra-ataque, você receber a bola Pique. E você sair no contra-ataque pelas laterais, né? Principalmente se o seu time tiver jogadores laterais que correm bem, ó. Ó. Dá um toque. E tem Barcelona receber a no bola. Ataque. Ok. Isso é enfiada pelo chão. Vai apertar o Y ou o triângulo, ok? Agora é o lançamento pelo alto, aquele lançamento que você põe a bola lá na frente para o jogador correr um pouco. Okay? Vamos chegar daqui. Um detalhe, se você tentar fazer lançamento com jogadores que não têm características para isso, Busquets. Você até faz o lançamento, mas às vezes não fica tão bom. Peguei o Iniesta, ó, vou tentar lançar para o Messi, ó. Bola vai para frente, tá vendo? Vem Messi carregando a bola. Esse lançamento você vai utilizar o quê? Você vai utilizar o L1 mais o triângulo para PlayStation e no caso do Xbox Pique. É o LB mais o Y. Um Tite. O time tenta a jogada ali no lateral. Bacana. Já falei para vocês aqui vários tipos de toque de bola. Agora a questão do toque rápido, né? Que é o 1-2, você vai apertar o L1 para PlayStation, mais o botão de toque, né, que no caso seria o X, e no caso do Xbox, o LB mais o A. Ó. Ele vai tocar e vai passar. Ó. Continua com o botão LB apertado ou L1 apertado enquanto você toca a bola. Ó. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Ó. Um passe atrás do outro. O time roda a bola sem pressa. Iniesta. Felipe Coutinho. Uma ponte monumental. Bem simples aí. Você vai dar os toques mais rápidos. Isso é bom para quebrar a defesa. Entendeu? É muito bom. Ajuda bastante. Essas são as dicas para posse de bola. Agora eu vou dar dicas de marcação. Vem a batida de escanteio. Vou deixar os jogadores tomarem a bola. Passar o cruzamento de endereço você pode certo. Tomar a bola da seguinte forma. Você pode tomar a bola apertando o A ou apertando Cristiano Ronaldo. O e ficou X. Claro desde o começo do jogo que a torcida uma vai pressão pegar mais no pé leve, desse cara, hein? Tá? Não é uma pressão mais forte. Jordi Alba. Deixa eu tomar a bola de novo. Dá a bola para eles. A outra forma de você marcar é utilizando o quadrado ou o X do Xbox. Para que você dê uma... Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. E você tem que tomar a bola. Vou devolver a bola para eles aqui. É lateral para o Barça. E se você apertar o X ou o quadrado no Xbox, Suárez. Ele vai dar uma entrada para tentar tomar a bola. Que chance para o Rakitic! O perigo ainda não passou. Tissairing com a bola. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Benzema. Ó, você tem que prestar atenção. Sempre que você for dar entrada, você tem que dar entrada correta. Bale, tem bastante espaço pelo lado. Correr. Dar entrada sem. Cruzamento feito pelo Bale. Cristiano Ronaldo na área. Tá livre. Ó, viu? Cristiano Ronaldo. É agora. Não entrou. Que chance. Cristiano Ronaldo perdida não quer pra abrir isso. O placar. Faltou oportunismo para tirar o zero do placar. Ele estava perto demais do gol. Dá a bola para eles de novo. São os primeiros minutos de um clássico importante. O que você está achando até aqui da intensidade, Caio? Além da muito entrada, alta, como né, sempre que você acontece vai, entre Barcelona vai utilizar e Real Madrid. Para poder tomar a bola. Tá legal de ver, Thiagão. É, tem o carrinho, que é com bolinha se ninguém ou com chegar, B. Meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Zagueiro chegou e disse, aqui não. Outra coisa que é importante na marcação é o seguinte, você não tomar drible à toa. O adversário leu bem a jogada. Você boa tomar bola, drible quem à toa. Sabe o que agora? Você tem que fazer? Pegou o goleiro com a hora do jogador começar a firular na tua frente, você solta o botão de correr para você não entrar de primeiro e não tomar olé bem, de o graça. Foi cortado no meio okay? do caminho. Então você solta o botão de correr
e faz uma marcação mais de setor. Marca ali o jogador, vê mais ou menos para onde que ele vai, o que ele vai fazer, para onde ele vai tocar. Ok? Acho que essas dicas aí, para quem está iniciando, já é bacana. Agora nós vamos falar de finalização. Existem várias formas de você finalizar a gol, né? Você pode finalizar com chute normal, que seria o chute um quadradinho com X, ó, sem colocar efeito nem nada. A bola subiu chutar, demais, normal, acabou saindo por cima. Tem a direção onde você quer, chuta. É o sonho de qualquer atacante, Thiagão, ele te deixa tudo. Finalização sem efeito, sem pôr nada. Só apertei o botão de chutar, coloquei pro canto que eu quero bater e pronto. O placar não é o clássico. Mais nada. O jogo promete, Caio. Okay? E como promete, Thiagão, tem muita bola para rolar ainda. E o Real vai jogar agora, a toalha. A temperatura dar o chute vai colocado. Subir ainda mais. O chute colocado é muito bom. E ele bateu com A maioria dos gols que eu faço é com um chute colocado, né? Porque eu gosto de tocar muito a bola, chegar perto agora do entregou a bola para então, defesa. Geralmente eu faço muito gol assim, mas dependendo da situação é melhor você dar um chute mais forte, não colocar. Chute colocado você vai usar Messi, o RB, que perigo. Ou o R1 e o botão de chute, quadradinho ou X. Ó. Messi mandou pro gol. Pegou um chute na colocado defesa. Aqui, tá vendo? Saiu a bola, é lateral pro Barça. Tomar errar a bola. Lateral é ruim demais, mas acontece aqui no FIFA, hein? Rakitic. Luiz Soares! Ó. Olha o chute do Soares! Uma chute pancada colocado, em cima do zagueiro! Virar, pode ó. Ser agora! Rakitic! E colocado. Tá dentro da caixinha! Gol! RB mais X ou R1 se mais quadrado. A vantagem do Barcelona vai era colocar frágil, a bola não é mais, Caio! Aonde você quer. Agora complicou pro Real Madrid. Aí a questão da força, você vai tentando e vai descobrindo de qual que é a melhor forma, vai vendo qual que é a intensidade você deve colocar. E segundo tem o chute jogo, rasteiro. Tá passando trator na defesa. Corta a zaga. Vou falar agora do chute rasteiro. E ele tira o perigo dali. Você faz para dar o chute rasteiro. Chute rasteiro, você vai apertar duas vezes Benzema. O botão de chute. No caso do Xbox One, você vai apertar o X. No caso do PS4, você vai apertar o bola enfiada, com açúcar. Quadrado. Ó. Ó. Felipe Coutinho pode guardar. Bola rasteira. Vai fazer. Olha o gol. O goleiro agarrou e não soltou mais. Pro chute enfeitado, galera, o chute enfeitado, o que, que você vai fazer, na verdade, depende muito do ângulo que você tá com o seu jogador. Cortado, olha, aí você precisa apertar o R1 mais o L2 e o botão de chute, no caso do PlayStation. No caso de Xbox, você vai apertar o RB e o LT. Mais ele um vai dar um chute certo para ele, a porcentagem de acerto com tá efeito, alta. Ó. Felipe Coutinho ó. Pode guardar. Ah, eu? Não! Ele marcou contra. Bateu de meio que letra, meio calcanhar. Beleza? Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Se você ainda não é inscrito nos nossos canais, se inscrevam, né? É, no Dailymotion/Belone Adriano. Também no YouTube. A gente tem vários vídeos, várias playlists lá interessantes com vários tipos de jogos, né? Jogos da Witch Gold, jogos mais rock. Segue no mixer.com/Belone Adriano, lá nós fazemos as lives dos games, ok? Tem também as nossas redes sociais, aonde você pode estar acompanhando pelo Twitter, também no Twitter e na página oficial do canal, que é Belone Estratégias no Facebook. Lá que nós postamos os dias e os horários das lives. No mais, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço para todos vocês. Valeu, já é!